dele foi tão forte que a luz acabou. Matias. Você não é assim. Mas eu sou do jeito que eu sempre fui. Pra matar seus amigos? Não. Cientista maluco. Vou te matar. Tremida, hein? Tremida não tão forte pra me matar. Vocês acham que me matar vai ser assim tão fácil? Acharam errado. Pisoteada no rabo. Se levantando pela roupa, porque eu sou mais forte. Você não aguentar nenhum ventilador direito. É seu fim. Dinossauro idiota. É idiota sem o N. Burro. Sai daqui, seu... olha a cabeçada. Ai, é? Toma. Ai. Nintendo das sombras. Nossa, chegou o Nintendo da sombra, galera. Isso tudo ia dar certo. Se vocês não contassem uma. Primeiro, a energia volta. Segundo, eu vim mais forte. Não dá pra ver a gente direito, mas dá pra ver agora. Só caiu a luz por 3 minutos. Nada destrói a minha armadura de lápis lazuli. E meu ferrão. Isso destrói. Não. Por que eu fui dizer isso? Ai! Isso...
Eu com certeza não tô bem. Eu não tô bem, com certeza. Eu não tô. Vocês sobreviveram a essa explosão? Óbvio. Mas eu e o nosso Salvador. Não me diga que ele foi junto. Não! Ai, tá bom, tá bom, tá bom. Mas ele sumiu. E cadê o cientista maluco? O cientista maluco subiu. Exatamente. O cientista maluco foi de base. Não vai ficar com tanta gracinha assim não, porque vem a próxima horda. Tá bom. Próxima horda. T-Rex. Ferrando que tá indo com esse cara. Mas isso aí só quer lascar na minha vida. Meu pé! Já a gente te conserta. Vai lá. Ai, tá bom. Meu pé! Ai, agora o que eu faço? Não consigo pegar esse pé. É muito grande. É muito grande porque eu vou fazer um estrago nele.